Não é culpa de Halo, a adaptação da série de TV finalmente estreando em 24 de março, no Paramount Plus depois de anos preso no inferno do desenvolvimento. Que vem logo após uma infinidade de opções de TV e streaming que parecem e parecem semelhantes o suficiente para diminuir sua capacidade de choque e admiração. De The Mandalorian, Disney Plus, A Matrix, Resurrection's HBO Max, A Foundation, Apple TV Plus. Já existem muitos épicos de ficção científica de grande orçamento na tela, abordando os mesmos temas de Halo, escrito para a TV por Kyle Killen e Steven Kane, e produzido em parte por Steven Spielberg e Amblin Television, mesmo os próprios programas de Star Trek da Paramount podem arranhar uma coceira o suficiente. Então, em sua busca para se destacar na vasta galáxia de outras opções, a questão para Halo se torna-se essa adaptação em particular pode não apenas atrair fãs existentes suficientes de seu material de origem para fazer a diferença, mas atrair espectadores que podem não ter muito conhecimento do extenso universo de Halo, que inclui videogame, livros e quadrinhos, mas valoriza uma boa televisão. Esta é a parte da revisão em que admito estar firmemente no último campo, mas tenha certeza, minha falta de experiência em Halo. Não vem de nenhum tipo de postura anti videogame hipócrita, mas sim de autoestima. Preservação. Uma vez que ficou claro que minha extrema falta de habilidade em Halo, eu mal conseguia andar em linha reta, quanto mais atirar no alvo. Era uma combinação ruim com minha extrema competitividade. Eu tive que sair do que inevitavelmente seria uma situação insatisfatória. Então, quando confrontado com assistir e revisar a adaptação para a TV de Killing e Kane agora. Não tive escolha a não ser abordá-la da perspectiva de um fã de TV. Dessa forma, posso descobrir se o universo complexo do programa pode ser intrigante com, ou sem saber muito mais do que seus fundamentos de antemão, e nesse aspecto, ele faz um trabalho admirável. Na verdade, se você ainda não sabia que Halo foi baseado em uma franquia que inclui um videogame, reconhecidamente improvável, mas tenha paciência comigo levaria cerca de meio episódio para que essa conexão se tornasse mais clara, de qualquer maneira. No piloto, que estreou em 14 de março no SSW, antes de sua estreia no Paramount Plus. O foco inicial cai em Khan e Erin A, uma adolescente no planeta empoeirado de Madrigal, que gosta de vasculhar com seus amigos e sonhar acordada em deixar esta rocha, algum dia. Além dela, o episódio então faz um trabalho admiravelmente rápido de explicar o que está em jogo, guerra intergaláctica, e estabelecer as percepções do civis sobre os soldados, espartanos, do governo, míticos, implacáveis, indestrutíveis, antes que todo o inferno se solte de uma maneira que parecerá familiar para qualquer um que pegou um controlador para explodir alienígenas do mal em pedacinhos. Se aqueles que amam o jogo Halo, Podem ou não gostar de assistir a algo que faz todas as escolhas por eles e se esforçam para equilibrar suas guerras violentas com diálogos inebriantes, isso dependerá deles. Para fazer um programa de TV de sucesso, no entanto, Killing e Kanye, que não será o showroir da segunda temporada, simplesmente não tiveram escolha a não ser dedicar mais tempo ao personagem e à construção do mundo. Ver o mundo através de uma perspectiva vaga pode funcionar para um jogo em que o público tem sua própria agência. Mas não para um programa que exige seu próprio ponto de vista. Em seus dois primeiros episódios, Halo, ainda não tem isso. Mas, como outro participante do universo, Halo em constante expansão, pelo menos tem ambição suficiente para fazer valer a pena um olhar mais atento.